Bom dia, meus cachorros queridos. Eles estão começando a se coçar porque tem alergia ao pólen da flor, da pitanga. Ó, Luzia, tomando um solzinho. E aí, Luzia, tudo bom? Peludinho já querendo coçadinha na barriga. E aí, peludinho? Se entrega, peludinho, se entrega. Se entrega, se entrega. Ó, tá florando. Tá caindo tudo no chão aqui. Ó, tá cheio de pétala de flor de pitanga. Né, Luzia? Luzia, tudo bom?